Minha experiência mais bonita com a prece era antes, quando eu não orava, eu tinha o coração quebrado quando eu via gente na rua que não tinha um teto para protegê-los, podia dar um pouco de dinheiro, falar um tempinho com eles e eu ia embora impotente, desesperada. Hoje, oro, além do dinheiro e da conversa, eu oro depois para essa pessoa e tenho a impressão de realmente levar uma riqueza nessa interação que eu tive com essa pessoa e além desse momento em que não estou mais com ele. Um dos fenômenos mais marcantes que eu vivi depois de uma prece foi este. Há muito tempo, minha relação com meu empregador era muito ruim. E depois de uma briga, uma sexta-feira de noite, voltei para casa com um sentimento profundo de injustiça e muita raiva. Eu tinha o sentimento que meu empregador havia sido injusto comigo. Na época, não havia sido formada a sofrologia, a hipnose e a meditação, portanto, não sabia gerenciar minhas emoções. E no final de semana, ainda continuava com esses pensamentos e emoções pesadas e negativas. Era realmente como se estivesse levando um casaco de chumbo e de dor que não conseguia tirar. Era muito difícil. Tinha uma cadelinha, uma bolinha de pelos de 2 quilos. Era boazinha e era possível entendê-la. Seu olhar, com seus olhinhos marrons, comunicava com a gente. Há alguns anos, Comet, que seu nome dela, o nome dela, tinha 10 anos e começou a tossir. Ela tinha problemas com a laringe. Então, eu dava para ela o remédio e todas as noites fazia uma prece para ela, para que Deus cuidasse dela. E sempre acrescentava no fim da minha prece, pedia para Senhor que sua vontade seja feita. Porque eu sabia que não era suficientemente elevada espiritualmente para saber o que era bom ou não era bom para minha pequena Comet. Então ali eu orei e pedi de todo o coração para que eu possa ser liberada. E num momento que me pareceu muito curto, num tempo que pareceu muito curto, tudo foi embora. É como se tivessem desligado o fio que me ligava à raiva. E eu fiquei muito surpresa pela rapidez e a qualidade da intervenção deles, porque eu estava tranquila, aliviada. Mas não foi só isso que eu recebi. Depois da prece, ela ajudava magnetizando ela, fazendo um passe e cantando uma cançãozinha para ela. E fazia muita prece para ela. E penso que eu entendi, nesse momento, a importância da prece. A prece tem um sentido. Entendi também, graças a essa bela filosofia espírita, que Comet nunca estaria longe de mim. E ela ficou assim durante 2 anos e se foi para o mundo dos animais. E eu continuei orando para ela, para que ela ficasse boa e ela pudesse encontrar outra família. Sonhava com ela e podia até sentir que ela iria tornar uma criança feliz. Muitas coisas se passaram. E eu pensava que se minha pequena Comet o precisasse, todo mundo iria precisar. Então eu fazia preces para ela e para todos os animais e também para os espíritos sofredores. Eu tive direito a um bônus de forma intuitiva. Eu fui orientada sobre essa briga que eu tinha com meu empregador e me fizeram entender que o erro não era do meu empregador, mas era meu e que eu devia pedir desculpas a ele. Era uma reviravolta
Hoje, eu sou muito grata pelo que aconteceu naquele dia e eu tenho muita admiração pela profundidade e a rapidez da sua intervenção. E comecei a sentir lá mais e mais. Eu sabia que estava lá e eu a via em todo lugar. Então, eu fazia muita prece. Não fazia prece para receber um sinal, mas realmente para que ela estivesse em paz e se recupere rapidamente. Fiz prece e eu a sentia muito forte. Quanto mais eu fazia prece, mais havia. Isso durou uns 15 dias e eu tinha a impressão de estar vivendo com ela através da minha prece. Eu estava bem e eu sentia que ela estava bem. Minha filha e eu fizemos o mesmo sonho na mesma hora em dois locais diferentes. A Cadelia nos dizia que estava bem. Finalmente eu a deixei continuar seu caminho e eu continuei meu caminho continuando orando para os espíritos sofredores, porque eu sabia que eles precisavam. Orar, além da voz, é também uma via. Quando eu oro, quando eu louvo a Deus, isso me faz pensar quem é o Criador e me faz realizar que eu sou a sua criatura e me faz trabalhar minha humildade e também a fraternidade, porque eu oro por desconhecidos que eu nunca vou encontrar e durante dois ou três minutos tenho esse momento de amor, de intimidade, de fraternidade, de pensamento. E depois, no meu dia a dia, quando encontro desconhecidos, eu tento oferecer a eles o mesmo respeito, a mesma escuta, como se estivéssemos orando, como se tivéssemos uma relação de oração, enquanto que é uma simples relação. Trago a prece um pouco em todo lugar, no meu dia a dia, nas minhas interações. De forma como se fosse uma imagem, para mim a prece é como ter o número de telefone de Deus e da sua equipe. E felizmente eles nunca estão na caixa postal. Qualquer que seja a intensidade ou a importância do pedido que a gente faz, a prece é como uma ferramenta espiritual, uma que tem múltiplas funções que podem nos ajudar. Qualquer que seja a necessidade que temos nesse momento, a prece nunca me deixou. Gostaria de dizer que as preces nos transportam num momento de paz e nos ajudam nas aflições e nos permitem compreender e ter a fé. E ter a fé é se ligar a Deus e chegar mais perto de Deus. Entendi que sendo um pequeno animal, ajudando um pequeno animal, eu também posso ajudar meus irmãos em espiritualidade, e também graças à prece, ajudá-los a se tranquilizarem. Convido-os a rezar pelos encarnados e também os desencarnados, para levar a eles calor, boas energias, bons pensamentos, para permitir que eles possam se tranquilizar. Quando oro a Deus, estou consciente de que Ele já nos deu o amor, o livre-arbítrio, a lei de progresso. Ele nos deu tudo o que nós precisamos para progredir. Então peço energias de amor para que Ele as amplie e as distribua àqueles que esqueceram que são espíritos amados, acompanhados. E quando eu também esqueço às vezes que eu sou um espírito amado, guiado, acompanhado, e outros oram por mim, eu sinto como banhos de amor que descem até mim e me permitem voltar para o bom caminho.
Eu lamento que a maioria das pessoas não possa medir os efeitos da oração. As pessoas em geral não sabem medir esses efeitos. É uma pena, porque se pudéssemos nos conscientizar dos efeitos da prece, a gente faria mais prece. Isso faz parte, inclusive, dos arrependimentos que eu temo ter depois de me desencarnar. Portanto, eu faço o necessário hoje. Por que a prece me permite ser melhor? Por exemplo, quando vou cozinhar, nunca me passaria pela cabeça fazê-lo numa panela suja. Isso não... Então é a mesma coisa. Eu faço o necessário para ter paz na minha vida, emoções equilibradas, quando eu vou fazer prece. Então, há um ano e meio, eu fazia prece num grupo de irradiação toda segunda-feira. Então, desde meio-dia, eu fazia atenção nos meus pensamentos, ideias e tudo o que eu fazia. E depois fiz parte de um grupo de prece na segunda. Então, a partir de meio-dia, como a sexta-feira. E depois comecei a fazer a mesma coisa na quarta. E depois houve um aplicativo onde trato de intenções de prece. Então, tive que estender a paz e tomar cuidado ao que eu sou na segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. É assim que, com muita suavidade e muita profundidade, todos os dias eu afasto a raiva, o julgamento, tudo que eu posso pensar de que não é fraternal ou caridoso, para estar nas melhores disposições quando eu vou fazer prece depois. Muito obrigada por ter me ouvido e desejo a todos muita paz. Obrigada. Os convido a agradecer por tudo que vocês já têm. A prece é uma ferramenta indispensável para ajudar o outro. E a prece é uma ferramenta indispensável para a nossa melhoria moral. Que muita paz para todos. Obrigada.